E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu vim trazer mais um vídeo para mostrar para vocês aqui, mostrar mais detalhes do projeto que a gente tem aqui. Esse projeto é um pouco diferente do que eu já trouxe aqui para vocês que já me acompanham aqui. Aqui a gente tem um projeto misto de comercial com residencial. A gente vai ter uma parte comercial na parte térrea e na parte do primeiro pavimento a gente vai ter uma área residencial. A gente vai ter o um acesso lateral com escadas nessa área residencial. Eu vou mostrar aqui todos os detalhes para vocês, tudo envolvendo essa residência. E também dimensões, revestimentos que a gente está utilizando, vai estar tudo aqui bem completo para vocês. Além de mostrar um pouco da parte construtiva também dessa residência. Bom, a área que a gente vai ter disponível para implementar toda essa residência aqui, com a área comercial bem completa, é uma área de 5,80 de fachada por 14 metros de comprimento. A gente vai ter afastamentos tanto frontais quanto os afastamentos nos fundos. Também vou mostrar as dimensões de cada ambiente aqui para vocês. Também a divisão deles detalhadamente, que como ficou a divisão também dos móveis dentro desses ambientes. Vou mostrar todos os detalhes para vocês aqui. Vou mostrar para vocês aqui agora a parte do lote, que eu estou mostrando aqui as dimensões, e ao longo do vídeo vou mostrar detalhes de cada ambiente aqui, dimensões, revestimento que a gente está utilizando e detalhes também construtivos dessa residência. Bom, eu vou mostrar um pouco da parte construtiva, como eu havia falado. Vou mostrar aqui a parte da viga baldrame aqui na parte inferior. E vou mostrar como ficou a divisão aqui na parte inferior. A gente vai ter esse ambiente bem amplo aqui, que é uma área comercial. E a gente vai ter acesso aqui por essa área comercial a um depósito que vai ficar debaixo da escada. Ao lado dele a gente vai ter um banheiro e vai ter acesso lateral aqui também para a área dos fundos, que é uma área que a gente pode utilizar futuramente para outras funções. Hoje a gente só vai ter o acesso a essa parte externa. A gente não tem janelas, a gente vai ter aqui janelas na parte superior dos fundos. Eu vou mostrar isso para vocês um pouco à frente aqui, como ficou essa janela. A gente vai ter na parte superior umas janelas bem amplas. Um pouco à frente vocês vão ver como ficou cada ambiente aqui já, com as paredes e as aberturas de cada porta e janela. Como eu falei, a parte inferior ficou bem simples, a gente tem esse ambiente bem amplo aqui. Um pouco à frente eu vou mostrar as dimensões de cada um deles para vocês. E na parte lateral a gente vai ter acesso a um depósito que fica debaixo da escada e ao lado do banheiro. E também o acesso aos fundos aqui da residência. Bom, aqui a gente vai ter essa porta bem ampla de acesso à parte comercial na parte inferior aqui. E na lateral a gente vai ter o acesso à parte superior por essas escadas que vai ser aqui na lateral. A gente vai ter uma fachada bem moderna, como vocês já viram aqui no início do vídeo. Uma fachada já com uma varanda na parte superior também. Eu vou mostrar para vocês mais aqui no final do vídeo também todos esses ambientes já distribuídos, móveis também. Aqui eu vou mostrando um pouco da parte construtiva. Lembrando aqui que eu não vou falar de dimensionamento de pilares e vigas, porque isso depende de projeto para projeto, depende também de condições do solo, então eu não vou falar detalhes aqui nesse projeto. Vou mostrar mais um passo a passo construtivo aqui, mostrando como está ficando cada ambiente. E também, um pouco à frente aqui agora, já vou mostrar para vocês a implementação da escada também. Lembrando também que aqui a gente está utilizando a extensão máxima que a gente tem disponível aqui. Não temos janelas nas laterais, não temos afastamentos laterais, apenas afastamentos frontais e nos fundos. Aqui eu já com as paredes bem na altura adequada aqui, a gente vai ter os ambientes aqui do banheiro e do depósito. Vocês já podem notar como vai ficar aqui. A gente vai ter um ambiente bem amplo aqui para uma área comercial, tanto para implementar aqui diversos tipos de comércio nessa área. Com uma área bem ampla. Além disso, como vocês podem ver, eu já vim falar também, a gente vai ter o acesso aos fundos por aquela porta que vai ficar bem no final aqui dessa área. E na parte superior, agora eu vou mostrar para vocês também a implementação da abertura que a gente vai ter na parte superior nesse ambiente. Bom, aqui você já viu como ficou a definição de cada ambiente. Também vocês podem notar agora como ficou a implementação da escada aqui. É uma escada que segue diretamente ao pavimento superior, que ficou uma inclinação super confortável nessa escada. E além disso, como eu falei também, a gente vai ter um depósito aqui debaixo dessa escada. É um depósito que vai ser utilizado aqui pela área comercial na parte inferior. Vou mostrar para vocês também aqui agora a cobertura e um pouco à frente já vou passar para a parte superior também. A parte superior a gente vai ter uma área mais simples, uma área residencial simples de apenas um quarto. A gente priorizou aqui que a gente tivesse áreas bem amplas na parte superior, em cada ambiente, como sala, cozinha e apenas um quarto na parte frontal. Vocês vão ver todos os detalhes aqui também um pouco à frente. Bom, aqui a gente já tem a parte inferior totalmente concluída, já com todas as aberturas.
Como eu havia falado, a gente vai ter essas duas aberturas aqui na parte dos fundos para a área comercial, além das portas de acesso à parte dos fundos também. Aqui vocês podem ver como ficou o acesso ao depósito e ao banheiro. A gente agora vai passar aqui para a cobertura dessa área e um pouco à frente para a parte superior. Bom, antes de mostrar a parte superior, vou mostrar aqui como ficou a parte inferior também, ainda sem os acabamentos. A gente vai ter uma área aqui bem ampla nessa parte para a área comercial. A gente está utilizando quase a área total aqui para essa área comercial. A gente vai ter apenas um pequeno depósito e um banheiro aqui na lateral. E também vou mostrar aqui agora a parte frontal para vocês já, que a gente avançou um pouco a laje na parte superior para utilizar na varanda também. Vou mostrar aqui agora. Bom, como eu falei aqui, nessa parte externa a gente avançou um pouco com a laje para a parte frontal aqui para aumentar a área na parte superior e implementar a nossa varanda, que é uma varanda que vai ser acessada pelo quarto. Vou mostrar todos os detalhes também aqui agora na parte superior para vocês verem como ficou a divisão dos ambientes também. Bom, acessando aqui pela escada a parte superior, a gente vai acessar diretamente a sala. E aqui na parte frontal a gente vai ter o nosso quarto, um quarto bem amplo. E na parte lá dos fundos a gente vai ter uma área de serviço juntamente com a cozinha. Além de ter um banheiro aqui na parte lateral, na mesma, utilizando a mesma estrutura do banheiro da parte inferior, as mesmas dimensões. Vou fazer a divisão aqui dos ambientes para vocês verem também agora como ficou. Vocês podem notar que aqui na parte dos fundos a gente vai deixar uma abertura bem ampla aqui para a área de serviço, para melhorar a iluminação aqui também dessa área e facilitar também aqui na parte da área de serviço. Aí tem uma boa entrada de iluminação aqui nessa área. E aqui na parte frontal a gente vai ter essa porta bem ampla. A gente não tem uma janela, a gente tem apenas essa porta, e aqui na lateral a gente vai ter uma pequena janela basculante. Que a gente pode implementar aqui uma área de escritório, mais escrivaninha, inserir uma escrivaninha, uma estante, uma pequena biblioteca mesmo aqui na parte interior aqui do quarto, ou também utilizar para outros fins. A gente tem uma área bem ampla aqui nessa parte do quarto e também vai ter uma boa iluminação utilizando essa abertura bem ampla aqui da porta. Bom, aqui com a vista superior eu vou deixar também as dimensões desses ambientes aqui do primeiro pavimento para vocês, dos ambientes. Aqui a gente vai ter o acesso principal aqui, que vai ser acessado diretamente aqui à sala. Lembrando que a gente vai ter essa abertura bem ampla aqui, integrando também uma sala de jantar com uma sala de TV. Além de ter a porta de acesso ao banheiro e também de acesso à área de serviço na parte dos fundos. Agora eu vou também inserir aqui a cobertura e mostrar para vocês. Mostrar também a parte externa já com a cobertura e também a implementação dos revestimentos e também de janelas e portas. Bom, vocês podem ver que por essa vista frontal e também essa vista lateral que a gente tem aqui uma residência mista de comercial com residencial. Para você que busca aí um investimento nessa área de construção, essa residência é uma residência que ficou relativamente simples, divisões simples. Se você busca aí, implementar um imóvel desse para locação, a gente tem um bom imóvel aqui, permitindo tanto a locação da parte inferior, quanto também da locação da residência em si, tanto da parte comercial quanto da residencial. Ficou relativamente uma residência bem dividida, simples, para a implementação ficou também com área reduzida, reduzindo assim também os custos. A gente pode fazer aqui também alterações para permitir que a gente implemente mais áreas residenciais, ou seja, com mais pavimentos. Eu quis trazer aqui também uma residência mais simples, por isso eu trouxe apenas uma residência, mas a gente pode fazer modificações na área de acesso à parte superior para implementar também mais residências, mais pavimentos nesse projeto. Bom, aqui a gente já tem a residência concluída já, a gente aqui só faltou a inserção dos acabamentos e também portas e janelas. Aqui pode variar muito de gosto mesmo, você pode implementar janelas de variados modelos, portas também. A gente vai mostrar aqui a implementação o mais simples possível. A gente vai ter uma porta bem ampla de vidro aqui na parte inferior e na parte superior também a gente vai pôr uma porta de vidro. Lembrando que isso aqui pode variar tanto os acabamentos utilizados, você pode escolher vários modelos, né? Então eu vou mostrar aqui o modelo que a gente fez aqui, deixando uma fachada mais moderna também. Lembrando que os revestimentos que eu vou utilizar aqui estão todos na descrição, nome e fabricante deles. Bom, aqui a gente implementou uma placa na parte superior
e essa porta de vidro aqui na parte da entrada da área comercial. Aqui a gente pode ter esse espaço na parte superior aqui para colocar uma placa de um comércio. A gente tem esse espaço bem amplo. Vou mostrar aqui também a parte interior aqui do ambiente, já com as iluminações inseridas e também a parte de acabamento. Lembrando que aqui o acabamento dessa parte inferior pode variar dependendo do comércio que for fazer a utilização da área. Então a gente deixou o mais simples possível aqui, é uma pintura mais simples. Bom, aqui eu já vou encerrar aqui a parte, mostrando a parte construtiva. Já vou deixar vocês já com a parte final do vídeo, já com todos os investimentos inseridos. A parte interior também já vou mostrar para vocês a parte interna do quarto, do dormitório, da cozinha e da sala também. Então agora vou deixar para vocês aqui a parte já totalmente concluída da residência, com os acabamentos, tudo completo para vocês.